Eu gosto de chocolate. I like chocolate. Mas recentemente descobri que cachorros gostam de chocolate também. Dogs like chocolate also. Dogs like chocolate too. Dogs like chocolate as well. E aí, galera? Nesse quick tip. It's quick tip. Vamos falar sobre a diferença pequena entre o as well, to e also do inglês, porque me parece que no português quase sempre se usa também, enquanto no inglês essas três opções são muito comuns. Também tem regrinhas de onde vêm essas palavras em uma frase. Então, por exemplo, com o also. O also é muito fácil porque pode vir no começo da frase, no meio da frase e também no fim da frase. The beginning, the middle, and the end. Então, com aquele exemplo, posso falar also, dogs like chocolate. Ou dogs also like chocolate. Ou dogs like chocolate also. Colocando vírgula para ênfase, se quiser. É para comparar isso com o to. O to tem a mesma pronúncia quanto as outras palavrinhas no inglês. To e to, o número to. Tô percebendo agora quão estranho é que W vem depois de T em inglês. Estranho. Mas bom, to dá para colocar no fim também. To. No meio da frase também. In the middle of the sentence, to. Mas no começo, não. Ou seja, não é errado, eu acho, mas ninguém fala assim. Todo mundo iria falar dogs to eat chocolate. Ou dogs like chocolate. Esse último exemplo, com certeza, é o mais comum. E terminando com as well. Essa é um pouco mais formal, mas é, fala-se no dia a dia. Dá para ouvir no dia a dia, com certeza. Tem a pronúncia a, esse fonema, esse phoneme, tipo o meu nome, né? Gavin, ou maçã, que é apple. A, e aí o Z, as well, e o L escuro, que acontece quase na garganta, né? O dark L. Então, juntando tudo, as well. Dogs like chocolate. As well, as well. E falando de pronúncia, não é estranho que a palavra chocolate se escreve igual nas duas línguas, mas tem quatro sílabas no português e somente duas sílabas no inglês? Chocolate, chocolate, chocolate. Mas é estranho no inglês também. Nossa, ensinando aqui no canal me faz pensar quão estranho a minha língua materna, meu Deus. Dogs like chocolate as well. Agora você tá começando a soar como nativo. Dogs like chocolate as well. E é isso só. Não dá para colocar no meio nem no começo. Ou tipo, mais uma vez, soa bem estranho mesmo. Opa, e por causa de eu ser perfeccionista? Deixa eu mencionar também que also, por causa de ser a única palavra que vem no começo de uma frase, quando você quiser falar, por exemplo, mas também, ou e também, você vai usar o also no começo com o but also, ou and also. Você tá vendo? E sim, tem um padrão aqui, um triângulo. Mas com o tempo, você vai se acostumar a como se use quando fazer o listening, quando ouvir mais inglês e falar mais inglês. Nós nativos nunca pensamos nesse triângulo assim. É só como soa. Você quer soar natural, né? Quando falamos de como soa essas palavras numa frase, talvez recentemente usei o also, então vou falar o to, só para variar, né? Eu sou cientista e eu tô acostumado a escrever muito, né? E dá para ver quando eu acabei de usar also, quando eu tenho que variar as palavras para escolher outra opção, as well. Então, essa é uma coisa um pouco mais técnica. Tem mais uma palavra nesse quick tip. It's quick tip. E é likewise. Então, quando você vai falar eu também, você vai falar no inglês me too. Mas quando você quer falar you too, tipo, você também, talvez, tenha um ótimo dia. Ah, você também. No inglês seria have a good day ou have a good one. E para falar você também, pode falar you too, mas também é muito comum falar likewise. Likewise é o nosso igualmente, suponho. Have a good day. Likewise. Ou tipo, falado bem rapidinho no celular, né? Ok, yeah. Likewise.
Vai, esse hífen wise é um sufixo incrível da língua inglesa, muito útil mesmo. Já fiz um vídeo inteiro sobre esses sufixos maravilhosos, tipo wise, ish, e o nosso diminutivo de inho, ou o nosso ão no inglês, então dá uma olhada no vídeo. Outra palavra que eu não mencionei nesse vídeo é o neither do inglês. Por exemplo, se eu fosse falar, que eu nunca iria falar, mas se eu fosse falar I don't like chocolate, não gosto de chocolate. Yeah, right. E você vai falar, eu também, ou eu também não. Você vai falar no inglês, me neither, que é a resposta negativa. Não vou falar sobre isso, porque já fiz um vídeo inteiro sobre essa palavra muito legal do inglês também. Dá uma olhada lá, ou na descrição. I'll put it in the description also. I'll put it in the description too. I'll put it in the description as well. Also, check out all my other great videos on the channel. And thanks too for watching this one, and tamo junto. See ya! Thank you.